Eso, nuestra plan otro de regalo. Buenas noches, Glendalyn. Feliz noche, Pablo Rubén. Bienvenido a todos los videntes en otro edición de E Regalo. ¿Quieres algo de aquí, no? Sobre 5 minutos de ferva que te di antes ayer. Ben. No, correto, sumamente duro, não se passa entre outro, mas a ué também tem ambiente. A ué está bom style, a ué está tempo linha, voltamos agora. Já não são, está bom, está meu turno, de pôr a ferro, de pôr a guaqui, com a rasgui, com a rasgui, aunque me tem gol, mas não tem, mas eu quero começar a conhecer o que está passando, agora está ferro, como está ferro, a que hora vou ter que fazer, tu reconhece você agora que não, e um saludo cordial sobre o que está John Eloy e também Daniel, dando-nos trato de maravilha. Tremendo, tremendo, verdade. Pero a ué, não sei que não, laga um grave olor. Onde não sai o momento da laque? San Nicolás! Isso! Ah, vida clara, meu brother Mike Tesco, que está pisando, sentimos na casa, botana San Nicolás. Correto, e tá aí também. Ah, sim, sim. A noite nós também temos moda show. Muito ansioso, me aguardo, me sinto mencionar. É também interessante, mas sobre nós está cruzando, tratando San Nicolás. Me querem como o único programa que está dando a San Nicolás uma atenção. Então, me querem dar o proprietário, não tem caso aqui, de International Shop Inn. E danke que pora abrir porta, tira te para decorar, claro. Para adrendar. Decorar de trucos, nós temos 7 damas, 6 damas, 7 damas, e acaba parada em painel, sumamente bonita, ansiosa para sali. E a mita, claro, junto com a janeira para assinar aqui, explica a bolsa, que o tour é painel aqui está. Ou seja, já com a coisa aqui de fashion show, cupone, que está rala, ou seja, das coisas de gente e mulher, a mita vai ser cachaz, dono de lugar aqui, para assinar e conversar com eles. Dale un café, entonces vos están por divertir y todo lo que está en España bonita en algo International Shop and Thing. A nuestro bici, paquerato, tres caballeros en disfrutar. Vaya, una Janira, ¿no? Janira. Sí, wow. Buenas noches, ¿cómo va? Buenas noches, ¿cómo va? Buenas noches. Bienvenido a nuestro programa. Bueno, estoy sumamente contento de estar aquí junto con vos. ¿Qué que nos va a esperar a la noche para sobre con nuestro día? Fashion show. Correctamente. A noite nós temos 6 damitas que tu vai apresentar e bonita paianã de International Shop Inn. Paianã para temporada de Páscoa. Sei, correto. Mas que não durado e eu tenho vários que tu vai colonir paiat, ouro. Uma precisa bosta situar para o primeiro lugar. Nós está situar na casa final de Caia Grande de São Nicolás e na nossa situar International Shop Inn e tá net para riba de Yanche Julie, né? Para bau de Unicorn. Ah, perfeito. Não por explicar. Não. Por mais que em não mês, que não também tem problema, mês? Não tem problema. Fantástico. Aqui, quando você paga para parquear plato. aqui, parquear plato está grátis. Então, bem join para sobre quem avisa com a San Nicolás, quando para o shop. Para o shop, Macha Dushi, tranquilo, na San Nicolás. Não, mas tem um chuchu que avisa-me agora de algo de Jassabra? Sabe de algo de Jassabra? Sim, esse não que chega aqui na Jassabra, bem shop cerca de nós, e não anuncia cerca de dono que não há que nos dê o programa de E Regalo, daí 10% de desconto. 10% de desconto. Sei que simplesmente menciona E Regalo. E Regalo, um viagem mais E Regalo. Não. Não perde, não falhe. Essa é a única coisa que eu vou te avisar, minha avó vai sonar em regalo. E vou te raiar por 10%. Super, a homem te quer nos estar claro para nos falar que dá, mano. Não está claro, Pé? Seguro, não? Vamos começar a chamar e prometer muitas mulheres que nós temos que preparar para trabalhar full em branco. Sim, corretamente, nós temos Valentina. Sim, aqui nos está claro para Valentina. Correto, nós chamamos Valentina de Lanti. Valentina da Luz, um panha branco. Então, na mão, nós vamos trabalhar preto. Um bonita panha. Bosa, bobai sali den Pasco den dia, está muito bonita. E está casual. Correctamente. Nós também temos Valentina. Ah, não, Wanda nos tem. Wanda de um dress corá, qual é um corá roupa chamativo. Correto. Seu acessório não, vou lá. É acessório que tu faz junto com a panha. E eu vou gostar que acessório também está obtenível aqui não? Correctamente, vou ter acessório na aqui na obtenível, vou ter sapato não, nos tem tasco também, quadra com a panha também.
dus ik namen toch hij Turkos, we noemen hij Wanda, wow. Laura. Laura de Andres Ros, een Ros hopi llamativo, puta hopi in denge temporada correcto. Y comienza para mucha yona. Esto fab. Fabulous, fabulous. Nos tiene otra Laura. Gorgeous. Laura de un dress preto, saca con coraki más. Cual está un hobby elegante también. Para emerdía en de mi temporada de Pascua. Sí, lo que acabo de decir no simplemente para emerdía en la temporada de Pascua, pero trabajo también. Correctamente. Voy a decir, voy a hacer un budget, voy a comer sumamente fácil. Correctamente. Entonces, hago que tenga oportunidad para nos para shop, para gente de allá. Correctamente. No, para Pascua, so, nos tiene para gente de allá, full de temporada. Super. Nos tiene su Highland. Su Highland está vestido de un... Un chemise macha bonita, ¿me? Sí. Elegante. Mané bota bisa. Uh-huh. A trobe, bota bisa un jacket, treba gele. Vou cambiar completo. Con que vou querer, vou bisa el chemise aquí. A vou, que eu vou aconsejar pa dama nang, bota bim pa un Christmas dinner? Vou solo tem persona pa ayuda também? Seguramente. Correctamente. Aqui nana, bota raia, nos tem tachanira. Tachanira da caimaz den e tins nang. Sí. É como tins, que é uma boa nota raia para gente grande só, que não é raia de tins, vai ter uma pessoa de mais idade. E nós todos sabemos com demanding em tins, não está hoje em dia, não quer tu com stop, aqui não tem contato. Correctamente. Correctamente. E é trove, me está boa a vista, não? Na cultura, pai, não com bota beisa, tá lá, boa nota baixa, um acessório, boa nota sali, veja aqui não, boa nota sali, se um sapato, ó, tá. Fantástico. Bota by open top. Bota direto sali clara. Canta em clara. Correcto. Avo, dentro dessa aqui não, uma rubenda, foi sobre a qual ela com um cana vai lagar nós, menos a uma precisa rubenda que andamos dentro aqui. Aqui também vai buscar. Sim. Vai lá, quando eu portava um corretor, já corretor.